Por que que não é indicado utilizar xarope antitussígeno em casos de tosse com secreção, a tosse produtiva, né? O que a gente primeiro a gente precisa entender? Que a tosse, ela é um mecanismo de defesa do nosso corpo, né? Uma tosse com secreção, justamente para expulsar, né, esse muco que está ali no pulmão do paciente. Então, se ele utilizar o antitussígeno, vai fazer o quê? Vai dificultar que essa secreção seja eliminada. Então, o nosso paciente, ele vai demorar um tempo bem maior para se recuperar.